Eita glória! E aí, minha gente, terminamos, ó. Aqui Jurandir colocou um portão aqui para poder a gente ter acesso a essa outra área aqui, ó. Vendo o outro lado do piquete. Aqui Jurandir vai roçar, porque vamos plantar um feijão aqui, viu? A gente vai fazer uma plantação de feijão. Eita glória! E vamos plantar também umas laranjeiras. E aí toda essa extensão aqui do piquete já está conclusa. Eita maravilha! Ainda tá cedinho. As galinhas estão ali se alimentando da ração, que elas têm que se alimentar de uma ração balanceada, principalmente no início da manhã. E aí às 10 horas a gente solta elas. Eita maravilha! E aqui também Jurandir já terminou de fechar, ó. Aí você vira aí quem tava fechando aqui, ó. Jurandir já terminou, ó. Encostou ali no galpão. Tem aqui, ó, um passadiço também. Aqui a gente chama de passadiço. Tá vendo? Uma passagem. E é isso aí, viu, minha gente? Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, ó. Um cheiro no seu coração. Que Deus te abençoe poderosamente, em nome de Jesus.